Well, today the section is in Portuguese, but to in English in the, with the slides, I think, no? And thank you everyone for attending this second lecture on the contemporary political topics organized by the PhD in political science and the support of the Praxis Center in the UBI. I hope that this lecture and the debate will be productive for all of you, and have 1 hour and 20 minutes, please don't more. Today the guest speaker is João Cardoso Rosas, and the section is moderated by Tiago Conceição. I thank you both for accepting this invitation, and immediately I give the word to Tiago. Tiago? Yeah, I'm here. So it's a pleasure being here, and I'll cut it short and start by presenting the guest speaker. I do have the short note, but I'll read it for those that haven't seen it. And I had some things, but João Cardoso Rosas is an associate professor in the philosophy department of University of Minho and director and founding member of the research unit Center for Ethics, Politics and Society in that same university. His research and teaching work has been focused mostly on political philosophy, focus on contemporary theories of justice, namely the theories of justice of John Rawls and the analysis of doctrinal and ideological pluralism, the philosophy also of human rights, and some aspects of history and modern political philosophy. He's also been a president of the political association, the Portuguese Political Association, and also of the Portuguese Philosophy Society. He has published, among many other books and articles, Conceptions of Justice and Undefined Future, Essays on Political Philosophy. And the title of the presentation It's Doctrines of Populism, where the speaker will talk about will approach critically the concept and the study of populism, and approach the ideological values associated with populism, and namely right-wing populism. So I hope you enjoy, and João, the floor is yours. Thank you very much, Tiago, and I'd like to acknowledge, of course, to the program for this invitation, and particularly to Professor Maria João Cabrita, who contacted me in the first place. I want to greet you all, particularly Carlos Jalali, there are several people in the audience that I have the pleasure to know personally, and I want to greet them all, including those that, who I don't know so far, I will speak in Portuguese. I will make my presentation in Portuguese, but I can show a slight say outline of what I'm going to say in English. Eu queria, digamos, começar por dizer que esta proposta que surgiu de falar sobre populismo, e depois especificamente sobre as doutrinas do populismo de direita, foi feito à professora Maria João Cabrita, é um, digamos, um enorme atrevimento da minha parte. Porquê? Porque é que é um enorme atrevimento? Porque eu, na verdade, nunca trabalhei propriamente no assunto, não tenho obra sobre o assunto, seria, de certa forma, mais, porventura, mais lógico para mim falar aqui sobre os temas sobre os quais investiguei e tenho obra, sobre questões de justiça ou de igualdade de oportunidades, ou questões de direitos humanos, ou questões de, digamos, até no âmbito da análise das ideologias, a questão da dicotomia esquerda-direita,
digamos, vários outros temas que vos pudessem eventualmente interessar, mas não sei o que é que passou pela minha cabeça no momento em que fui convidado e decidi, digamos, ter este atrevimento de trazer aqui um tema no qual não sou especialista e do qual, digamos, sobre o qual muitos dos presentes sabem muito mais do que eu, mas que ainda assim é um tema que me parece obviamente intrinsecamente interessante e importante nos tempos que correm e sobre o qual eu gostaria, digamos, depois de um enquadramento ou de alguns enquadramentos iniciais, trazer, digamos, apesar de tudo, algo que digamos que é uma ideia ainda pouco desenvolvida, mas que eu acho que é minimamente original e que espero que vos possa ser útil ou eventualmente desencadear em vós algum interesse por um determinado ângulo de análise do populismo que eu vou sugerir mais adiante na minha apresentação. Só para antecipar um pouco aquilo que vou dizer, deixem-me aqui compartilhar o esquema muito brevemente. Portanto, as doutrinas do populismo de direita, falarei precisamente sobre aquilo que se entende por populismo de direita, vou associar, porque isso parece-me importante, o populismo de direita à chamada crise da democracia e da representação e também a nível internacional à contra-vaga democrática. Falarei um pouco contra a visão meramente vazia sobre o que é o populismo a favor de uma visão mais ideacional, mas procurarei também, ao mesmo tempo, fornecer ou defender que devemos ir mais longe do que é costume, digamos, na ciência política, na exploração dessa perspectiva ideacional do populismo e entrar por aquilo a que eu chamo então as doutrinas do populismo, ou mais especificamente as doutrinas do populismo de direita, e é de certa forma quando chegamos aqui que eu procuro trazer-vos alguma coisa ou tentar trazer-vos alguma coisa que espero seja um pouco diferente daquilo a que estão habituados nas análises do populismo. E dentro dessas doutrinas do populismo de direita, eu salientei aqui quatro que estão aí elencadas e das quais falarei um bocadinho, que são o marxismo cultural, a ideologia de género, gender ideology, a doutrina da grande substituição, se calhar nunca ouviram falar, vão ouvir hoje, a doutrina da grande substituição e a doutrina, digamos, da... não sei como dizer, climate change hoax, portanto da ideia de que a mudança climática e o aquecimento global são, digamos, uma invenção e não correspondem à verdade. E depois, obviamente, procurarei ver de que forma é que podemos olhar criticamente para estas doutrinas do populismo de direita, então, para um conteúdo doutrinal específico que não se costuma encontrar no populismo doutrinal de direita, e depois, se tivermos tempo, eventualmente também, para falarmos que é um aspecto interessante que me parece que neste momento há um spillover deste tipo de argumentos doutrinais, digamos, ideológicos, da direita radical, se quiserem, para, por vezes, uma direita mais tradicional, nomeadamente uma direita conservadora, não é? Mas permitam então que comece e que tente explicar mais ou menos aquilo que pretendo aqui dizer. E Tiago, quando quiser interromper-me, por favor diga, e se for, digamos, se estiver a falar demais, diga, porque depois será se calhar mais interessante ouvir o que todos os demais têm a dizer. De acordo com a indicação que tive, são 40 minutos para a apresentação, portanto, mas... esteja à vontade. Portanto, primeira questão, de que é que estamos aqui a falar quando falamos de populismo? Reparem, eu não quero estar aqui a falar de populismo como um conceito essencializado, quer dizer, não quero falar aqui de populismo como algo, digamos, que nós podemos encontrar em termos históricos, por exemplo,
digamos, nos Estados Unidos do século XIX ou na América Latina do século XX, neste caso tipicamente o peronismo. Portanto, não, entre outros casos, eu não estou interessado nessa perspectiva aqui histórica e numa visão do populismo que procure ir ao encontro de todas essas realidades que são muito diferentes e que são não apenas populismo de direita, mas também de populismo de esquerda. Aquilo em que eu estou aqui interessado, portanto, é numa realidade muito mais próxima de nós, não é? Numa realidade que tem 10 anos, porque se calhar há 10 anos nenhum de nós falava de populismo. Quer dizer, há algumas pessoas aqui que são mais velhas, a maior parte são muito mais novas do que eu, mas digamos, quando se falava de populismo aqui há umas décadas atrás, quando eu estudei, populismo era um fenómeno histórico, e nomeadamente a referência da América Latina e do peronismo. Ninguém falava do populismo para caracterizar fenómenos contemporâneos e muito menos fenómenos atualmente existentes na Europa ou na América do Norte. E, portanto, há aqui uma mudança muito grande e é, digamos, é muito recente esta ideia de que nós temos os fenómenos de populismo, movimentos, partidos populistas e discursos populistas atualmente na Europa e na América, mas é precisamente a esta realidade que eu me quero referir, e apenas a esta realidade. Estamos, portanto, a falar de partidos políticos e dos discursos feitos pelos líderes desses partidos e pelos intelectuais desses partidos, e podemos tomar como exemplo, não é, aquilo que acontece com o Fidesz na Hungria, ou o Partido da Lei e da Justiça na Polónia, ou a Lega Nord em Itália, ou o Rassemblement em França, portanto a antiga Frente Nacional, ou fenómenos semelhantes nos Estados Unidos, como o trumpismo, não é? Ou no Brasil com o bolsonarismo, com Bolsonaro. E, portanto, é esta a realidade, digamos, dos dois lados do Atlântico, Europa e América, de uma direita que nós passamos a designar por populista, ou às vezes também por direita radical, e que, como eu disse, era uma coisa que há 10 anos não se falava e ninguém acharia, digamos, relevante falar desta direita radical ou populista, digamos, como hoje, digamos, nós consideramos que é importante, não é? Agora, notem, a mim, pelo menos, parece-me que há aqui uma mudança, digamos, de vocabulário, mas não é, e passamos, portanto, a falar de direita populista ou direita radical, e não simplesmente de extrema direita, não é? Como seria normal falar aqui há 10 anos ou por aí. Falamos de uma direita radical ou de uma direita populista, mas esta diferença, esta mudança, digamos, vocabular, do meu ponto de vista, não é apenas nominalista, é uma mudança também conceptual, na medida em que estamos a falar de uma realidade muito, muito específica e que só pode ser compreendida sob o pano de fundo de, digamos, de alguns fenómenos que convém, digamos, elencar, ainda que de uma forma meramente impressionista. Portanto, esta direita populista ou direita radical que eu quero aqui falar, e depois chegar a quero falar, digamos, o referente aqui são os partidos populistas e os líderes populistas, mas depois eu quero falar dos discursos e das doutrinas. Mas esta direita populista só pode ser compreendida, em primeiro lugar, sob o pano de fundo daquilo que nós chamamos, já eu diria acerca, talvez o Carlos
se calhar depois pode corrigir-me, talvez há uns 15 anos ou mais que falamos da crise da democracia ou da crise da representação. Claro que já algumas pessoas falavam antes, mas, aliás, algumas pessoas sempre falaram, mas de uma forma mais massiva e com presença constante no trabalho da ciência política e da filosofia política, esta ideia de crise da democracia, crise da representação, é o pano de fundo que vai permitir o surgimento, digamos, desta direita populista ou radical. E como é que, digamos, quais eram os indícios dessa crise da democracia ou crise da representação? Pois todos sabemos, porque foram feitos muitos estudos e muitas sistematizações sobre isso, a diminuição da participação eleitoral, a diminuição também muitas vezes da participação cívica, portanto em muitos casos, como aliás o caso português, em que a diminuição da participação eleitoral não era sequer compensada pelo aumento de participação em movimentos cívicos ou outros, digamos o aumento do distanciamento, estão a falar de distanciamento entre eleitos e eleitores, digamos a globalização neoliberal e a dificuldade dos Estados, digamos, com essa globalização em controlar fluxos financeiros e, portanto, em aplicar políticas de justiça social e políticas redistributivas que eram mais típicas das décadas anteriores e começaram a ser desenvolvidas, sobretudo no pós-guerra, como sabem. E, digamos, a própria crise financeira de 2008 e os movimentos a que deu origem, Occupy Wall Street e tudo isso, quer dizer, há aqui um conjunto de fenómenos, de factos históricos e de indícios que levavam muita gente na ciência política, nas ciências sociais em geral e na filosofia política a falar precisamente da crise da democracia e da crise de representação. Ao fim e ao cabo, aquilo a que se estava a assistir era uma diminuição da confiança e, digamos, medida muitas vezes, essa clara diminuição da confiança, inclusive no caso português, no sistema político e no próprio regime político, não é? E portanto, democrático, não é? E é, digamos, este o pano de fundo, ou um dos panos de fundo sobre o qual, digamos, se constrói depois, digamos, se constroem os movimentos e os discursos da direita populista de que eu queria hoje falar. Mas, digamos, esta crise da representação enquanto fenómeno interno às democracias, e mesmo às democracias consolidadas, é algo que é acompanhado, digamos, ao nível internacional, por aquilo que se podia, ou que se pode chamar, na linguagem de Huntington, como uma contravaga democrática. Não é? Para quem acompanhou estas últimas décadas, quer dizer, os anos 90 do século passado, a última década do século passado, foi, digamos, uma década de grande expansão democrática e de grande confiança na democracia e nessa capacidade de extensão, de melhoria dos índices de liberdade em muitos países, em muitas, entretanto, tornados democráticos, e digamos, isso começou a mudar com a transição do século, não é? Houve um arrefecimento da, digamos, da terceira vaga democrática na terminologia de Huntington, tal vaga começou em Portugal, não é? Em 25 de abril de 74, mas portanto houve um arrefecimento dessa vaga e depois, digamos, uma contra-vaga democrática a nível global, na qual existem muitos indícios e, como digo, os presentes poderiam falar disso de forma muito mais interessante e informada do que eu. Estou-me a lembrar, por exemplo, da Primavera Árabe, da desilusão com a Primavera Árabe, da passagem gradual de contextos ou de regimes que se julgava poderem evoluir para democracias consolidadas e que, em vez disto, refluem, na verdade, para aquilo que nós passamos a chamar autoritarismos competitivos,
não é? Aquilo que se passa na Rússia, aquilo que se passa na Turquia, por exemplo, portanto, a partir de regimes democráticos e com eleições, digamos, uma espécie de minar progressivo desses mesmos regimes, transformados gradualmente naquilo que alguns chamaram de democracias iliberais e depois deslizando para autoritarismos competitivos, portanto, mantendo, digamos, processos eleitorais, mas, digamos, com um controle perfeito ou quase perfeito por parte de quem detém o poder e tem a capacidade para conservá-lo, como Putin e o seu partido na Rússia, ou Erdogan e o seu partido na Turquia, não é? E, portanto, há aqui uma, digamos, temos aqui um pano de fundo duplo, em que há um elemento, podemos dizer, interno de crise das democracias e da representação mesmo das democracias consolidadas, e depois há um elemento externo de contravaga democrática, não é? E é óbvio que os dois aspectos estão interligados, não é? E aliás, às vezes estão interligados mesmo de uma forma quase anedótica, não é? Porque quando sabemos dos apoios internacionais, por exemplo, digamos que a Rússia de Putin dá a alguns partidos e movimentos que estão especialmente interessados em minar as democracias consolidadas, é claro que existe aqui uma proximidade que não é apenas uma coincidência e que vai muito, muito para além disso, não é? Portanto, o surgimento dos partidos e discursos da direita radical e populista, do meu ponto de vista, canaliza e mobiliza as insatisfações internas à crise, inerentes à crise interna das democracias e à crise da própria representação política, muitas vezes com o apoio, quer simbólico, quer material, dos Estados que protagonizam precisamente a contra-vaga democrática, dando origem a esse novo autoritarismo a que passamos a chamar autoritarismo competitivo, não é? E é precisamente neste contexto que surge a ideia da ciência política de falar de populismo, que antes não se falava. Falava-se, obviamente, de extrema-direita, às vezes de direita radical, mas sobretudo de extrema-direita. Mas é precisamente neste contexto, há 10 anos atrás, que surgem então as digamos, teorias que nos são já muito familiares de autores como Kazmada, ou Kazmuda, se preferem dizer, e Cristóbal Kaltwasser, sobre uma caracterização deste populismo emergente na Europa e também nas Américas, não é? E como sabem, digamos, e nisso acho digamos, uma importante e positiva essa mudança, há aqui uma recusa por parte de autores como estes, como Mada e Kaltwasser, de uma visão do populismo, pelo menos deste populismo, como meramente estratégico ou como constituindo apenas um estilo de discurso, e há uma procura de caracterização um pouco mais profunda deste populismo, aquilo que eles chamam de uma visão ideacional do populismo, enfim, que vai muito buscar, para quem conhece a teoria da análise das ideologias, vai muito buscar à escola de Oxford do Michael Friedan, e à chamada análise morfológica das ideologias, à distinção entre macroideologias e microideologias, à ideia de que as ideologias têm um núcleo central conceptual, etc. E, portanto, é essa escola, a partir dessa escola, que autores como Mada e Kaltwasser e outros procuram desenvolver a tal visão ideacional da, digamos, deste populismo, e sobretudo deste populismo de direita, mas
digamos, podemos dizer, do populismo em geral, e que veem o populismo, portanto, lá está, como uma microideologia ou uma ideologia fina, uma thin ideology, uma ideologia que não é completa, digamos, por oposição às grandes macroideologias, não é? É, portanto, uma ideologia de baixa intensidade, de morfologia limitada, para usar todos esses termos de, digamos, da escola de Frieden, e, portanto, é uma ideologia, apesar de tudo, com algum conteúdo, mas um conteúdo limitado, com alguns conceitos nucleares, mas alguns conceitos nucleares limitados, pelo menos na análise deste tipo de autores. Então, quais são os três conceitos nucleares, só para recordar, porque com certeza que já passaram por isto, mesmo aqueles que não estudam o populismo, quais são os três conceitos nucleares geralmente invocados? É o conceito de povo, não é? E o povo visto como sendo o detentor da virtude, não é? Portanto, uma visão que é também uma visão moralista sobre o povo e sobre a sua caracterização. E depois, ou a contraposição do povo à elite, é o segundo conceito, o conceito de elite. Elite também vista muitas vezes em termos moralistas como uma elite corrupta e, portanto, a elite responsável pelos maus sociais que afetam o povo. E o terceiro conceito, o conceito de vontade popular, enfim, o velho conceito russoniano de vontade popular ou de vontade geral, melhor dizendo, era vontade geral, que é, ao fim e ao cabo, surge aqui com uma ideia de que há determinados movimentos e líderes que sabem interpretar a vontade geral do povo e em nome dela se podem opor às elites corruptas e, portanto, remendar ou resolver os problemas do corpo político, não é? Curar, digamos, para usar a metáfora biológica, curar o corpo político. Esta ideia de vontade geral, aliás, faz sentido em termos históricos. Eu sei que no vosso programa estudam muito a questão da história do pensamento político. Como sabem, em Rousseau há uma oposição de princípio à própria representação política, não é? Ao chamado governo à inglesa, portanto, como diz Rousseau, os ingleses só são livres uma vez de 4 em 4 anos e depois são escravos, não é? Então, uma oposição de princípio à representação política e, portanto, esta noção de vontade popular também traz, ao fim e ao cabo, este germe de digamos, de crítica à representação política, porque permite o estabelecimento da relação direta entre o líder populista e o seu povo, não é? Sem passar necessariamente pelos esquemas representativos e criticando muitas vezes os esquemas representativos e digamos, e essa ligação direta com o povo permite, obviamente, também o ataque direto àqueles que são considerados os culpados, tanto em termos políticos como em termos morais, digamos, as elites corruptas. Portanto, estes são os núcleos povo, elite, vontade geral, são os núcleos que autores como Kalkwasser e Mada trazem para o estudo, digamos, ideacional do populismo. Não é? Quando nós queremos falar da direita populista, estes mesmos autores também acham que é necessário acrescentar algumas outras ideias, porque esta direita radical que nós hoje em dia temos conhecimento e falamos, ela é populista em primeiro lugar, mas ela também tem outras características que convém relevar. E, portanto, ela, além de populista, é nativista, isso significa que favorece, digamos, a população, as populações autóctones em relação a imigrantes, refugiados, etc. E, portanto, este nativismo é muito importante. Às vezes este nativismo vem também acompanhado de um, digamos, de um soberanismo mais tradicional. E, por outro lado, ainda esta direita é também autoritária, ou pelo menos mais favorável à questão da autoridade, criticando, obviamente, a questão da
da falta de capacidade das democracias para combater o crime, para manter a ordem pública, etc. Não é? Portanto, nós diríamos que, pelo menos na visão destes autores, que já é ideacional, esta direita populista é também uma direita nativista e uma direita com tendência autoritária, não é? E estas características são importantes. Claro que nós podíamos acrescentar outras características, outros, que estão relacionadas com esta, não é? Poderíamos falar, inclusive, por exemplo, de racismo encoberto, não é? Mas, portanto, no, na caracterização dos autores, são estes os conceitos nucleares que, ao fim e ao cabo, revelam o populismo, como eu disse, o nativismo e o autoritarismo desta nova direita. Ora, digamos, como sabemos, em termos sociológicos, esta nova direita conseguiu e consegue mobilizar segmentos da população que estão particularmente descontentes com a democracia, com o regime político, porque estão, em geral, especialmente afetados pela insegurança económica. Quer, digamos, camadas de população que já estavam afetadas por essa insegurança económica, quer outras que, com as transformações da globalização, as transformações económicas do mundo, foram de novo afetadas por essa mesma insegurança económica, o que leva a uma desilusão com o sistema político e com o próprio regime político e, portanto, um distanciamento em relação à democracia. E é isso que explica, por exemplo, como sabem, como é que há uma circulação, por exemplo, direta em termos de eleitores e apoiantes dos partidos comunistas, por exemplo, para partidos realmente da direita radical e populista na Europa, ou das classes chamadas blue collar nos Estados Unidos, precisamente para o apoio a Trump e ao trumpismo, não é? Portanto, na minha opinião, é importante vincar este caráter ideacional do populismo, defendido por autores como Mada e Kaltwasser, mas eu gostaria de sugerir, e como eu digo, a única coisa que quero sugerir nesta breve exposição, gostaria de sugerir que seria interessante irmos um pouco mais longe, no sentido de explorar não apenas os conceitos nucleares desta ideologia fina, mas também explorar o próprio conteúdo doutrinal dessa ideologia. Quer dizer, eu julgo que às vezes na ciência política olhamos para a direita radical e populista com um excessivo paternalismo teórico. Isto é, olhamos para esta realidade e para os discursos desta direita como, digamos, excessivamente simplificados, como andando apenas em torno destes tais conceitos nucleares, mas sem uma maior complexificação, digamos, como que, digamos, implicitamente, como se implicitamente pensássemos que o pensamento, digamos, político desenvolvido e elaborado é aquele que se encontra nas teorias tradicionais e nas associado, digamos, às posições tradicionais, sobretudo às mais moderadas, enquanto que nessa direita radical e populista se encontraria um discurso meramente simplista e sem maior profundidade doutrinal. Ora bem, eu não quero dizer que nem sugerir que existe uma enorme profundidade doutrinal no discurso que associamos aos partidos e aos movimentos da direita populista e radical. Mas, apesar de tudo, existe alguma espessura doutrinal. E eu acho que é interessante visitarmos essa espessura doutrinal, porque ela ajuda-nos a compreender melhor, digamos, não só a estrutura do pensamento dessa direita, mas também, digamos,
muito o modo também como essa direita escolhe determinados alvos e preconiza determinadas políticas e como é que isso acaba por se justificar de uma forma que me parece não necessariamente bem justificada, mas pelo menos inteiramente coerente, a partir das doutrinas substantivas defendidas e, digamos, por essa direita. Agora, onde é que encontramos essas doutrinas? Onde é que encontramos esse pensamento? Encontramos, obviamente, indícios disso no discurso dos líderes, da direita populista, ou encontramos isso muitas vezes na opinião publicada, não é? Mas encontramos também, de forma mais desenvolvida, nos ideólogos ou doutrinários dessa direita populista, que são muitas vezes negligenciados, aos quais não damos particular atenção, mas que têm, digamos, que desenvolvem um trabalho, publicam constantemente, aliás, obsessivamente, artigos, livros, dezenas de livros, que passam provavelmente despercebidos à grande maioria das pessoas, inclusive na comunidade de ciência política. E, portanto, eu acho que vale pelo menos a pena, é isso que eu queria sugerir aqui, apenas isso, olharmos um pouco para esses conteúdos doutrinais. Então, eu queria aqui percorrê-los, já estou a ver que já estou a falar demais, é a tendência do costume, mas vou tentar abreviar e portanto, percorrer muito brevemente cada um destes tópicos. Em primeiro lugar, o marxismo cultural, não é? A doutrina do marxismo cultural. É talvez a doutrina mais importante, aquela que acaba por dar forma, digamos, ao conteúdo doutrinal desta nova direita, não é? Claro que, à partida, quem sabe um pouco de marxismo, quem sabe um pouco de história das ideias, dirá que a própria expressão marxismo cultural é um oxímoro, porque o marxismo não é cultural, quer dizer, a cultura ou as formas de cultura, de pensamento, de ideologia e as formas jurídicas, etc., tudo isso na visão do chamado materialismo histórico ou concepção materialista da história, tudo isso constitui, faz parte da superestrutura, tudo isso, digamos, é condicionado em última instância, digamos, pela estrutura, e é aquilo que desencadeia o movimento histórico, dá-se ao nível da estrutura, ou seja, digamos, a luta de classes, que é, não é, como aparece no início do Manifesto do Partido Comunista, é, toda a história foi a história da luta de classes, e a própria luta de classes é impulsionada pelas contradições existentes entre o nível de desenvolvimento das forças produtivas e as relações de produção existentes. Digamos, é quando existe uma contradição maior entre o nível de desenvolvimento das forças produtivas e as relações de produção existentes que a luta de classes se agrava e isso acaba por dar origem à revolução social. E, portanto, toda essa dinâmica social, toda essa, digamos, o marxismo é uma filosofia da história, toda essa dinâmica social, essa dinâmica histórica, só pode ser compreendida a partir de análises que têm a ver com a esfera socioeconómica, não é? E não primariamente de análises que têm a ver com a esfera, digamos, da cultura ou com a esfera jurídica, não é? Essa, digamos, tem que ser entendida a partir da esfera socioeconómica e de outra forma não pode ser entendida. E portanto, é por isso que, digamos, não há um direito único, há o direito ao serviço das classes dominadas e o direito ao serviço das classes dominantes, há uma cultura ao serviço das classes dominadas e uma cultura ao serviço das classes dominantes, etc. Toda a parte superestrutural tem que ser lida, tem que ter uma leitura socioeconómica. E isso é o marxismo, quer dizer, não há volta a dar, pode haver muitas versões, pode haver muita... E, portanto, à partida falaste de marxismo cultural,
Temos quando o cultural, como aquilo que caracteriza o marxismo, parece um oxímoro porque está em clara contradição com aquilo que nós poderíamos chamar o marxismo clássico, quer na visão do próprio Marx, quer na visão dos marxistas mais próximos do, digamos, da ideia de Marx ou de Marx e Engels, não é? Portanto, a questão aqui é que nós podíamos dizer, então, coitados dos ideólogos do, digamos, da direita populista, não percebem nada, nem sequer percebem que estão a dizer coisas absurdas sobre o marxismo. Eles percebem muito bem o que estão a dizer, percebem perfeitamente aquilo que estão a dizer. Só que têm uma teoria sobre o assunto, sobre a origem do marxismo cultural. E a teoria é a seguinte: o marxismo, digamos, inicialmente, digamos, os marxistas, os movimentos marxistas e os pensadores marxistas tiveram de lidar com uma questão absolutamente premente no momento da Revolução Russa e no momento da Primeira Guerra Mundial. E a questão premente era a seguinte: é que se pensava que o proletariado em todo o mundo iria aderir à Revolução e iria também seguir, digamos, aquilo que se tinha acontecido na Rússia. Mas não foi nada disso que se passou. Digamos, aquilo que se passou contrariou completamente aquilo que era, que estava na teoria e que era a expectativa dos marxistas. Portanto, aquilo que se passou foi que não houve verdadeiramente solidariedade internacional entre o proletariado. Aquilo que se passou foi termos a Primeira Guerra, portanto a Grande Guerra, em que o proletariado, em vez de combater o seu verdadeiro inimigo, que era o capital, se combatia, digamos, entre si, porque era o proletariado de um lado a combater o proletariado do outro, e portanto tudo isso foi um enorme choque para o pensamento marxista, não é? E segundo a doutrina, digamos, do marxismo cultural, aquilo que aconteceu foi que os marxistas acabaram por compreender que aquilo, ou por considerar que aquilo que impedia o proletariado de aderir à revolução era a cultura. E que a cultura prevalecente no Ocidente, uma cultura marcada pelo cristianismo, pelos valores que vêm desde a Grécia clássica, do direito romano, etc., essa cultura estava tão embrenhada na própria mentalidade proletária que era ela que impedia, por ser uma cultura, digamos, de mais convencional e tradicionalista e de aceitação portanto, das instituições tradicionais, da propriedade, da família, da religião, etc., da igreja, essa cultura impedia as massas proletárias de se revoltar e, portanto, de se tornarem verdadeiramente revolucionárias, não é? Face a esta constatação, dizem os ideólogos da direita radical, os intelectuais marxistas passaram a considerar que o seu grande inimigo era a cultura ocidental. E é isso que eles... E quem é que faz isso? Gramsci, em Itália. E como é que eles... Porque é que os... dizem isso, porque associam a ideia, o conceito gramsciano de hegemonia a essa influência da cultura, é o pensamento de Lukács na Hungria, não é? Uma valorização do elemento superestrutural e, portanto, que é associado também a uma nova valorização da cultura num quadro marxista, e em última instância a própria escola de Frankfurt, não é? Um pouco mais tarde, que junta Marx a Freud, desde logo em autores como Marcuse e tantos outros, e que, digamos, utiliza isso para destruir a cultura ocidental. E de forma intencional. Portanto, aquilo que nos dizem os ideólogos da direita populista é que há uma intenção de destruir a cultura ocidental como, ao fim e ao cabo, a única forma de criar as condições possíveis para a revolução, porque sem essa destruição cultural a revolução não será possível. Portanto, o marxismo que se tornou predominante
já não é um marxismo preocupado com as condições sociais dos trabalhadores, mas antes com a mudança da cultura e da mentalidade desses trabalhadores e que perpetua as suas condições sociais. E, portanto, é esse marxismo cultural que nós temos hoje em dia, e que depois alguns, aliás, vários ideólogos dizem que isto é prolongado muito pelo pensamento francês contemporâneo, sobretudo pelo chamado desconstrucionismo de Derrida e outros, é algo que se nota ao nível do discurso popular na ideia do politicamente correto e de, digamos, de uma tentativa de renovação e de mudança linguística. E, portanto, digamos, tudo isso vem uma origem e uma história dentro do quadro do marxismo. Agora, digamos, qual é aqui o aspecto mais bombástico da teoria ou da doutrina do marxismo cultural? É que estes ideólogos consideram que esta teoria influencia decisivamente todas as ciências sociais e as universidades. De certa forma, nós, por exemplo, que aqui estamos, todos somos marxistas, porque estamos influenciados por esta teoria, por esta visão de crítica da cultura ocidental que foi sendo desenvolvida ao longo do século XX e princípio do século XXI. São os jornalistas e as cadeias de televisão, os jornais. Por exemplo, o principal ideólogo desta área de língua portuguesa, que é o Olavo de Carvalho, diz que, a certa altura, no Brasil, todos os diretores dos jornais são marxistas. O que nos parece um absurdo, porque nós sabemos que alguns deles até são liberais ou neoliberais. Porquê é que são todos marxistas? Porque são marxistas culturais, porque são, ao fim e ao cabo, críticos da cultura ocidental. E, obviamente, digamos, a indústria do entretenimento, a Hollywood, para os americanos, etc. Não é? E podemos continuar aqui a falar, mas se tiverem curiosidade, procurem no YouTube Olavo de Carvalho, Marxismo Cultural. É fantástico. Vem Olavo de Carvalho a fazer um seminário sobre o marxismo cultural e é muito curioso. Aliás, há certos momentos em que Olavo de Carvalho diz que foi ele que inventou a teoria, o que é um absurdo, porque a teoria aparece em muitos think tanks americanos, em muitas revistas americanas, sobretudo desde há 10 anos atrás. Há um autor, como por exemplo, tenho aqui vários nomes, mas há um autor chamado William Lind, que tem vários artigos sobre o marxismo cultural e que apresenta as mesmas teses que são repetidas por Olavo Carvalho. E, portanto, há aqui um conjunto de ideias que está muito estabelecido, com algumas variações, mas que depois tem uma grande circulação, não só no mundo de língua inglesa, mas também, como vemos, no mundo de língua portuguesa ou de outras línguas europeias, não é? E, portanto, isto que nós encontramos hoje em dia em torno da ideia de marxismo cultural. Uma segunda ideia muito breve, a ideia de ideologia de género. Na realidade, esta ideia de ideologia de género está, digamos, muito relacionada com o marxismo cultural. E para ser breve, aquilo que os ideólogos consideram é que existe, digamos, uma visão intelectual predominante hoje em dia no mundo ocidental em torno das questões de género, cujo objetivo é a destruição da família. O objetivo é a destruição da família. Claro que família que está aqui em causa? A família patriarcal, não é? Qual é a origem intelectual desta ideologia de género? É uma filósofa americana, quem é de filosofia conhece, chamada Judith Butler, portanto, que é considerada a origem do problema, que tem, digamos, a famosa teoria do género, portanto, a ideia segundo a qual o género, como sabem, é cultural, o sexo é biológico e que o género predomina sobre o, digamos, o fator biológico, não é? E, portanto, esta é,
digamos, a ideia, digamos, prevalecente aqui nesta doutrina do peço desculpa, estou a hesitar um bocadinho, que estão ali a tocar à porta de minha casa, estou aqui com alguma dificuldade a gerir a parte doméstica. Mas, enfim, portanto, qual é a questão aqui em causa? A questão é que, para os ideólogos da nova direita, estas ideias conduzem, as ideias da, digamos, da ideologia de género, conduzem à promoção da homossexualidade, da transexualidade, uma ideologia LGBT, daquilo que chamamos LGBT, e portanto, quando se fala dos direitos LGBT, não se está a falar de um combate à discriminação, o que se está a falar é tentativa explícita de destruição dos valores da família e da família tradicional, não é? Portanto, há aqui, digamos, também um certo jogo com as questões da identidade sexual, com as questões da ansiedade sexual, mas, portanto, é o tema, sim? Alguém falou? Não percebi. O tema, portanto, é esta ideia, não é, de que é absolutamente necessário combater esta tal ideologia de género, esta construção que é feita do inimigo para o derrotar, justamente em nome de quê? Em nome da manutenção da família patriarcal. Quem são os inimigos aqui? Os inimigos são, de novo, as universidades, mas são especialmente os departamentos de estudos feministas e de estudos de género, que são considerados verdadeiros, são verdadeiramente demonizados nesta literatura sobre a ideologia de género. E, obviamente, também os média, etc. Também, muitas vezes, a comunidade jurídica, a defesa dos direitos destas minorias. Alguns instrumentos jurídicos em particular são constantemente invocados, como, por exemplo, a Convenção de Istambul contra a violência doméstica é constantemente criticada como sendo a destruição da família ocidental, e, portanto, é um tema muito, muito importante em todos os escritos e intervenções dos ideólogos aqui da direita radical. Terceira doutrina, agora muito rapidamente, a grande substituição. Esta é uma doutrina muito desenvolvida, muitas vezes com recursos a dados estatísticos, a quadros, etc. É, digamos, a doutrina segundo a qual existe neste momento, sobretudo na Europa, neste caso, uma combinação entre, por um lado, o declínio das taxas de fecundidade e dos nascimentos, e, por outro lado, o afluxo de refugiados e imigrantes vindos do Sul, especialmente da África subsaariana e do mundo islâmico também. E isso conduz a quê? Conduz a uma acelerada substituição das populações autóctones, aqui sobretudo europeias, por populações que não são europeias e, em geral, não são cristãs. E esta grande substituição, no fundo, está relacionada com a globalização e, para aqueles que a defendem, pela ideia de que os seres humanos são substituíveis. Portanto, há aqui também uma crítica à intelectualidade da globalização e a ideia que, ao fim e ao cabo, as populações autóctones são substituíveis por populações de imigrantes, e que é a mesma coisa, não é? E isso é visto como algo perfeitamente condenável, como uma espécie de coisificação das pessoas, como se pudesse haver uma substituição de uma população pela outra, não tendo em conta, ou tendo em conta apenas a realidade biológica dos indivíduos e não tendo em conta a sua realidade cultural, não é? E, portanto, há aqui também uma crítica a um certo biologismo, se quiserem, e há a ideia de que, digamos, obviamente, a cultura é muito, muito importante,
e não é apenas a biologia ou a economia, e portanto há aqui uma substituição dramática, daí falaste da grande substituição, uma substituição dramática de populacional, que terá enormes consequências no futuro nas nossas sociedades. Notem que estas teorias, a teoria da grande substituição em particular, é desenvolvida precisamente a partir de 2010, sobretudo, mas é óbvio que ela foi imediatamente precedida por aquilo que se chamava islamofobia. Não é? Se recordam, ainda, digamos, nos primeiros anos do século, na primeira década, não se falava de grande substituição, mas falava-se de islamofobia, que entretanto foi um bocadinho esquecida, não é? E essa islamofobia, que estava muito associada à direita tradicional, não é? É a islamofobia do Breivik, não é? E portanto, essa islamofobia, ao fim e ao cabo, já dizia algo parecido, dizia que havia, mas de uma forma mais torpe, não é? Porque o que se dizia é que havia uma espécie de conspiração das elites intelectuais do Ocidente com as elites intelectuais do mundo árabe para substituir, digamos, populações cristãs por populações islâmicas. Portanto, era uma visão mais torpe, enquanto que a visão da grande substituição é uma visão mais elaborada em termos intelectuais e que recorre a dados sociológicos, etc. Mas, ao fim e ao cabo, aquilo em que redunda é a ideia, digamos, a recusa da imigração, dos imigrantes, dos refugiados e o ataque também àqueles que os apoiam ou que lhes prestam auxílio, não apenas ao nível dos Estados, mas também ao nível das organizações não-governamentais. É claro que, digamos, esta teoria pode ser facilmente relacionada com toda uma tradição que vem sobretudo do pensamento francês, não é? Do pensamento francês reacionário, tem uma grande tradição deste tipo de ideias, mas especificamente o ideólogo desta teoria é um senhor chamado, que está ligado à ex-frente nacional, ao Rassemblement, um senhor chamado Renaud Camus, e que tem um livro de 2011, salvo erro, acho que é 2011, chamado precisamente Le Grand Remplacement. Le Grand Remplacement. E, portanto, há aqui um ideólogo muito conhecido, mas depois, tal como acontece com o marxismo cultural e com a ideologia de género, há uma repercussão e há uma repetição das mesmas ideias em fórmulas apenas ligeiramente variáveis, com pequenas variações, um pouco por toda a Europa, nos movimentos mais ligados ou nos discursos dos movimentos mais ligados a esta direita populista, e também nos Estados Unidos também há passagem para o outro lado, mesmo desta teoria, digamos, mais europeia da grande substituição. Em quarto lugar, e muito brevemente, para não vos maçar, aliás, essa a quarta questão já é mais conhecida, não vale a pena, e de certo é a questão do negacionismo da mudança climática, portanto é a doutrina segundo a qual a mudança climática é que é uma burla, portanto a teoria da mudança climática é uma burla pseudocientífica, e aqui de novo, digamos, vai-se buscar muitas vezes dados alternativos, quadros de dados alternativos, há um conjunto de cientistas ou de pessoas que se consideram ligadas ao mundo científico a argumentar fortemente contra as teorias da mudança climática, para defender que a mudança climática é uma burla, e digamos aqui os alvos são geralmente, como sabem, não só as universidades, os institutos de investigação, é a própria investigação, a própria ciência do clima é um alvo muito forte destas doutrinas. Agora notem, enquanto que o marxismo cultural, a ideologia de género e a grande substituição são doutrinas muito desenvolvidas no seio da direita populista e radical, a doutrina da negação da mudança climática é muito mais abrangente do que isso. E tem algumas fontes nessa direita radical, mas também tem muitas outras que vêm
de outros lugares, mas é aproveitada pela direita radical, mas não só. Portanto, aqui tem uma abrangência bastante maior que pode tocar e toca muitas vezes, digamos, em outras áreas da direita e também da esquerda, não é? Ora bem, portanto, nós temos aqui estas quatro doutrinas. Eu repito que a questão do marxismo cultural é muito, muito importante aqui para dar uma coerência a este tipo de doutrinas, porque ela é que nos leva à ideia que, em última instância, há um inimigo que temos que atacar, que são as elites intelectuais e políticas, não é? Cosmopolitas, intelectualizadas, críticas da cultura popular, críticas das tradições, da família, etc., não é? E portanto, essa é que é a origem da questão e digamos aí, e por isso é que a doutrina do marxismo cultural é mais importante e dá maior sentido a todas as outras que encontramos nesta direita radical e conservadora. É claro que estas teorias são, se quiserem, são teorias da conspiração, não é? Porque aquilo que nos dizem os ideólogos não é apenas que se desenvolveu uma crítica da cultura por um conjunto de fatores históricos. Não, o que dizem é que há um conjunto de intelectuais marxistas que explicitamente, propositadamente, tentaram desenvolver esta crítica e que foram bem-sucedidos, não é? Foram bem-sucedidos em fazer vingar esta crítica em muitos setores da sociedade, mesmo aqueles que são menos intelectualizados, não é? E a questão da ideologia de género é a mesma coisa, há uma conspiração feminista e que vem de determinados setores intelectuais e políticos, a grande substituição é a mesma coisa, e de novo a mudança climática, aí tocando mesmo na questão da, não apenas nos setores das ciências sociais e das humanidades, mas das próprias ciências duras, e nomeadamente da ciência do clima, não é? Porque o que se procura é realmente uma destruição da cultura ocidental e do modo de vida ocidental, não é? Aí mais ligado à questão das mudanças climáticas, há uma procura da destruição da cultura e do modo de vida ocidental, e aquilo que está a fazer a nova direita em termos doutrinais é, ao fim e ao cabo, defender esta cultura, que é, digamos, a cultura do povo, digamos, do povo autóctone, contra as tais elites corruptas, que são geralmente elites intelectuais e políticas, não é? Sobretudo, há uma grande insistência nas elites intelectuais. Enfim, nós podemos, se calhar, falar aqui sobre a crítica, como é que se critica, qual é o problema com estas teorias conspirativas. Enfim, só não vou saltar esse ponto, depois, se quiserem, falamos durante a discussão. Só para terminar, dizendo que acho curioso ver como muitas destas doutrinas e dos termos que as patenteiam têm, digamos, passado para o discurso, não apenas para o discurso da própria direita populista, mas também para outro discurso da direita tradicional, não é? Há um verdadeiro fenómeno de spillover. Eu acho que hoje em dia há pessoas que falam de marxismo cultural, às vezes, ou criticam a ideologia de género, etc., e a imigração, muitas vezes sem perceberem ou sem saberem exatamente de onde vêm os termos. E os termos vêm de lugares concretos que não é, quer dizer, que é um pouco difícil às vezes investigar, porque tem que se procurar às vezes revistas um pouco obscuras, autores um pouco obscuros, mas que é possível encontrar, digamos, com os instrumentos de que dispomos, embora, como eu digo, infelizmente existe ainda muito pouco trabalho sobre o assunto para, não é, procurar desvelar, compreender, mapear todas estas doutrinas, que eu chamei as doutrinas da direita populista e radical, e um bocadinho, digamos, a minha sugestão, a única ideia que eu trago aqui é apenas que
talvez fosse interessante explorar estas doutrinas. E obrigado pela vossa atenção e peço desculpa por ter sido talvez demasiado longo. Perfeito. Foi perfeito. Acho que houve um prolongamento, mas foi importante para se compreender a exposição. Passaria agora às questões que possam ter. Tenho uma, professor Carlos Jalali. Dois, Ângelo. Portanto, três, Patrícia. Ok. Mais alguém? Ok. Então, começo pelo professor Carlos Jalali e depois Ângelo e depois a Patrícia. Bem, eu, na verdade, não tinha uma pergunta, só estava a dar os parabéns ao João Cardoso Rosas pela excelente comunicação, mas agora que me foi dada a oportunidade, vou fazer uma pergunta. Há que aproveitar as oportunidades que surgem. O comentário que colocaria é que quando nós olhamos para estas dimensões que agora foram apresentadas, elas estão em constante mutação, não é? Quer dizer, agora com a situação da pandemia, há uma série de outras teorias da conspiração que entram em voga. Uma que agora é muito frequente ver é a ideia do Great Reset, o World Economic Forum tem aqui um plano maquiavélico para fazer um Great Reset da sociedade, da economia, etc, etc. E a minha pergunta é, havendo esta, digamos, como a baliza está sempre a mover-se, como é que podemos conceptualizar um objeto que não é fixo, não é? Quer dizer, como é que podemos começar a partir disto para uma definição dessa dimensão doutrinal de um objeto que é mutável e que se vai reinventando constantemente? Muito bem. Não sei se devo responder ou não, Tiago. Como se sentir mais confortável? Podemos juntar as três e responder? Sim? Pronto, então passo a palavra ao Ângelo. Olá a todos, muito boa tarde. Permitam-me também agradecer aqui ao professor João Cardoso Rosas pela magnífica comunicação, gostei bastante, fui extremamente claro, extremamente sintética, sobretudo para mim que sou da filosofia política, nem das ciências políticas, sou da área de filosofia, mas trabalho sobretudo as questões da tecnologia, e a questão que eu teria para lhe pôr, tentar não ocupar muito tempo, para os meus colegas que têm questões com certeza muito mais fundamentadas que as minhas, tem mesmo a ver com esta questão da tecnologia. Eu, da minha perspectiva de investigação, encontro aqui um paralelismo interessante. O surgimento dos movimentos extremistas da extrema-direita e também muitos novos de extrema-esquerda tem vindo a coincidir bastante com a massificação das tecnologias digitais, sobretudo no que diz respeito ao social media e à forma como comunicamos hoje em dia por via digital. Eu gostava de saber se o professor tem uma palavra a dizer sobre esta questão, porque nós vemos que as interações que nós criamos no mundo digital são padronizadas, são definidas por um algoritmo que cria, na maior parte das vezes, câmaras de eco. Se eu tenho uma ideia pré-concebida e se utilizo muito os social media, vou manifestar no social media, as próprias notícias como são apresentadas, as pessoas como são sugeridas com amizade, normalmente têm ali uma forma de pensar ou manifestam online ou no digital uma forma de pensar que é semelhante à minha. E a questão é, se o professor, neste caso, não quero ocupar muito tempo, se o professor considera efetivamente que a tecnologia ou o desenvolvimento tecnológico que nós temos, a etapa de desenvolvimento tecnológico que nós nos encontramos, se contribui para o extremar destas posições, para o surgimento destes partidos, para o radicalismo de uma ideia e a massificação dessa radicalização de ideias, porque efetivamente nós encontramos-nos cada vez mais encerrados sobre o digital e sobre as câmaras de que criam. Basicamente era só isto, gostava de ouvir um pouco falar sobre isto. E peço desculpa. Patrícia, força. Olá a todos. Professor, obrigada pela apresentação, deu aquela saudade, foi muito claro e muito interessante.
Eu queria começar também por agradecer a pergunta do Ângelo. Acho que é fundamental colocar a tecnologia nas questões políticas atuais. É muito, uma questão muito, muito, muito pertinente. Mas para o professor João Rosas, eu queria, por um lado, no fundo são duas perguntas, ou uma notinha inicial e depois uma pergunta, que tem a ver com o facto de ter referido, falou várias vezes nos últimos 10 anos e nos últimos 10 anos, e os últimos 10 anos parece, o professor não falou sobre isso, tirando uma breve referência ao movimento Occupy, os últimos 10 anos são exatamente os 10 anos depois da grande crise. E a grande crise económica veio, na minha opinião, alterar muito daquilo que é no fundo a relação dos cidadãos com a democracia e com as decisões tomadas pela democracia representativa, e penso que isso também justifica muito daquilo que foi o crescimento dos movimentos populistas nos últimos 10 anos. Portanto, para saber também se concorda com essa leitura. E o segundo aspecto tem a ver, o professor disse que, e eu concordo, acho que não há como não concordar, que os populismos surgem muito ligados a essa crise da democracia representativa, que é muito anterior, parece-me que bastante mais antiga do que os meros 15 anos que referiu inicialmente, mas não me parece é que seja uma crise da democracia em si. Aliás, falamos muito na ciência política, no paradoxo democrático, não é? As pessoas não se interessam pela democracia, mas se lhes perguntarmos se elas querem democracia, elas dizem que sim. E os fenómenos populistas acho que aproveitam essa vontade de as pessoas quererem ter mais democracia, explorando esse desejo democrático no sentido, no fundo, de oferecerem uma verdadeira democracia. E eles sim vão ser a voz do povo em vez de estar o poder mediado pelos representantes. E no fundo, acho que seria útil, queria ouvir a sua opinião sobre isso, se no fundo isto também não mostra o crescimento destes movimentos populistas e destes apoios, porque concordo consigo, não são pessoas maldosas nem ignorantes, mas muitas vezes procuram nestes movimentos populistas uma voz para a sua voz, e se isso não tem a ver com o facto de estarem a sentir ou terem sentido nas últimas décadas que perderam a voz na democracia. E que isso tem muito a ver com o facto de a democracia globalizada ter deixado de dar voz ao panorama nacional. E, portanto, repare, quando falou dos três primeiros fatores, vamos excluir aqui, estou de acordo com a parte do aspecto mais ambientalista da coisa, mas os três fatores que referiu resultam exatamente de deixarmos de ter... da democracia ter deixado de ser o fator fundamental na tomada de decisão política. No caso do segundo fator, como é que lhe chamou, da ideologia de género, senão, o facto de a judicialização da política nestas questões não ter retirado a ideia às pessoas de que elas controlam os seus destinos políticos. Depois falou das várias declarações internacionais que impõem muitas vezes valores que não são democraticamente decididos. E depois na União Europeia isto é constante, não é? O Tribunal de Justiça impor valores que não são os dos países e que não têm esse aval democrático. E se isto tudo também não dá, não é, no fundo, lenha para este fogo populístico. Gostava de ouvir a sua opinião sobre esse aspecto. Obrigada. Se for possível, queria saber se há mais alguém. Se for possível, também já aproveitava para juntar uma questão que eu tinha, que vai ao encontro ok, mais uma, vai ao encontro, mas se calhar deixamos para uma segunda vaga, que vai ao encontro do que a Patrícia referiu, que era até que ponto, porque o professor falou muito desta crise da democracia, ou seja, como algo que está lá, como algo que é objetivo. Até que ponto é que podemos olhar para esta crise como uma crise que há uma performance por parte destes partidos, ou seja, em que se pega em certos factos ou não, ou que são factos que são construídos, e se tenta depois construir uma narrativa de forma a intensificar um problema. Ou seja, há certos problemas e depois articulam-se esses problemas e gera-se a sensação de uma crise e vai-se intensificando, por exemplo, até articulando com o uso dos média. Gostava de ouvir sobre essa questão e desde já aproveito para fazer algo que não fiz, que é agradecer a sua comunicação.
E depois deixamos uma segunda vaga para respostas. Muito obrigado pelas questões. Todas elas poderiam levar-nos a ficar aqui muito tempo, mas serei telegráfico na resposta. Em primeiro lugar, a questão do Carlos sobre, digamos, esta mutação. É verdade, eu não falei do Great Reset, podia-se acrescentar, não é? Obviamente é mais uma teoria conspirativa, que se calhar ainda precisa de algum desenvolvimento, alguma afinação, não é? Veremos como é que ela evolui, mas, e portanto há aqui obviamente um certo movimento, mas ao mesmo tempo, digamos, aquilo que eu fiz para preparar esta comunicação foi andar a ver muitos sites e muitas revistas da, por exemplo, da direita americana e da francesa, coisas do Olavo de Carvalho no Brasil e de outras pessoas próximas dele, etc. E curiosamente as ideias repetem-se muito, não é? Repetem-se muito. Há verdadeiros modelos com pequenas afinações, digamos, mas as ideias básicas repetem-se muito. Às vezes invocam-se alguns autores, noutros lados invocam-se outros, mas aquilo que é básico, há verdadeiros modelos de... Tanto que eu, ao fazer esta pequena investigação, até me lembrei de um livro que o Carlos conhece certamente muito, muito bem, que é um livro que quando eu li me fascinou muito, que é o livro do Albert Hirschman sobre a retórica da reação, que vai procurar os modelos, todos aqueles modelos de argumentação do pensamento reacionário e conservador, e aqui há verdadeiros modelos, eu diria também, até muito mais substantivos do que aqueles que Hirschman deteta, nesta direita populista específica. Portanto, apesar de, eu acho que há um acrescento de módulos, mas há os primeiros módulos, e aquele módulo que do meu ponto de vista dá coerência ao todo é o marxismo cultural, e por isso é impressionante o modo como isso é repetido, como surge, como é invocado. Repare até mesmo em Portugal, quer dizer, se fizerem uma pesquisa em alguns jornais ou em algumas plataformas de notícias onde há opinião publicada, encontram muitas referências já ao marxismo cultural. Agora até de repente estou-me a lembrar que, por exemplo, uma das pessoas que referia ao marxismo cultural foi aquele professor de Direito da Faculdade de Direito de Lisboa, que esteve recentemente nas notícias e que teve depois um processo interno, porque obviamente também usava as mesmas ideias nos seus programas do mestrado em Direito na Faculdade de Direito de Lisboa. E portanto há, digamos, apesar de tudo, alguma constância e uma construção de mais blocos, não é? Pelo menos é o que me parece, isto ainda está muito, muito cru mesmo para mim. Em relação à questão colocada pelo Ângelo, sim, sem dúvida, quer dizer, nós temos que fazer essa ligação com a tecnologia, porque é uma questão, não é, que se vê precisamente no problema das fake news, porque é que sempre houve fake news, mas porque é que agora são mais importantes e mais relevantes? Obviamente isso tem a ver com as tecnologias, com as redes, com o modo como a informação circula. Digamos, eu já tenho uns anos, mas os meus alunos têm todos 20 anos e eu vejo perfeitamente que ninguém vai buscar informações aos jornais ou aos média tradicionais. Portanto, as informações vêm, a informação vem por outras vias, não é? E portanto, digamos, esse tipo de circulação da informação faz com que as teorias sejam menos escrutináveis, não é? Porque não há mediadores, não é? Não existe a mediação, ou não existem as mediações tradicionais que existem, por exemplo, na imprensa tradicional, com os diversos comentadores, geralmente com um background académico, etc. E, portanto, essas mediações perdem-se, e como se perdem essas mediações, tal como é mais fácil produzir fake news, também é mais fácil, acho eu, produzir determinadas doutrinas, de tornar essas doutrinas mais credíveis do que seria num contexto de circulação da informação em que houvesse maior mediação. Aqui, como não há mediação,
digamos, as teorias. E aliás, quer dizer, para se fazer, para se investigar um pouco estas doutrinas da direita populista, uma pessoa muitas vezes vai buscar, digamos, vai buscar sites de institutos e de algumas organizações, mas depois acaba também por parar nas redes, porque vê aí, vê como as coisas circulam por aí. Em relação às questões da Patrícia, Patrícia, onde é que está? Está ali. Isto dava para estarmos aqui muito tempo, porque são muitas coisas que eu também, enfim, agradeço, mas tem razão. Quer dizer, eu acho muito importante, quando se fala de populismo hoje em dia, definir o tal pano de fundo. E eu, quando fiz, eu tracei esse pano de fundo, ou os diversos panos de fundo, também falei da questão, digamos, da crise financeira, digamos, da insatisfação com a democracia que isso provocou. E podemos falar não só da crise financeira, podemos falar também da globalização neoliberal em geral e do modo como isso cria grandes bolsas de insegurança económica e de insegurança cultural também, não é? E portanto, isso é sem dúvida um fator para, um dos fatores fundamentais para este crescimento da insatisfação e portanto com o sistema político e com o próprio regime democrático. Mas depois também, quero dizer, e pegando aqui também ao mesmo tempo na questão do Tiago, porque entroncava nas questões da Patrícia, há provavelmente um efeito mediático, há uma amplificação, mas que diabo, há aqui medidas concretas, não é? Se forem ver os inquéritos de opinião sobre os graus de satisfação com a democracia, há efetivamente um decrescimento. Quer dizer, podemos dizer que a crise é exagerada a um determinado nível. Com certeza, a maioria das pessoas provavelmente, por exemplo no caso português, continua a apoiar a democracia. Mas apesar de tudo, houve um decréscimo no apoio à democracia. E por exemplo, se forem ver os dados em Portugal, acho que houve um decréscimo acentuado, que foi um pouco revertido depois da eleição do presidente Marcelo Rebelo de Sousa, mas houve realmente um decréscimo da confiança nas instituições e no próprio regime democrático. E depois há os outros fatores, que é a diminuição da participação eleitoral, vamos ver como é que corre, mas tem diminuição da própria participação cívica, não é? Como sabe, a Patrícia, em alguns países a diminuição da participação formal é compensada por formas de participação informal, mas noutros países nem isso, e Portugal é um caso deles, em que há uma diminuição da participação formal, mas que não é compensado por um aumento da participação informal. E portanto, há aqui, digamos, medidas concretas de uma certa desafeção, perdão-me aqui o anglicismo, uma desafeção com o sistema ou mesmo com o regime, em Portugal, mas em muitos países. E portanto, isso é objetivo. Agora que há uma amplificação, certamente todos os inimigos da democracia amplificam a insatisfação com a democracia, porque nós sabemos que a democracia é um regime de crise. Como a Patrícia também disse, a democracia encerra em si mesma o paradoxo democrático, portanto a possibilidade da sua destruição interna. Não é? Portanto, a democracia está sempre associada à crise. Agora, digamos, há aqui medidas que podemos mostrar de menor apoio em muitos setores e em muitos países às instituições democráticas nestes últimos anos, e com certeza que está ligado em boa parte com a crise iniciada em 2008, sem dúvida. Iniciaria agora uma segunda ronda de questões. Maria João, também o Eduardo inicialmente também tinha colocado uma, vou ver se mais alguém. Ok, se não avançamos com estas duas. Ok, muito bem. Então, Eduardo, já que já tinha pedido na última.
Ora, então, boa tarde. Também começo por agradecer a excelente apresentação. Eu queria focar aqui duas ou três coisas, que é, quando o professor fala de doutrina, eu pessoalmente tenho alguma dificuldade com isso, porque muitas vezes aqui é mesmo as questões que o professor sublinhou, da questão de género, da questão de, que tem a ver também com a questão do ambiental, esse tipo de situações, muitas vezes parecem ser mais opções antidoutrina do que doutrinais. Porque, na verdade, embora muitas vezes haja alguma fundamentação, ela revela-se mais, mais como um sentimento da população, ou a tentativa de apelar ao sentimento das populações, porque, neste sentido, porque o que se vê muitas vezes é que as populações ficam um bocadinho fartas de que existe, enfim, uma tradição, uma certa forma de estar da população, da maioria da população, e depois existe uma minoria que consegue fazer valer, enfim, os seus pontos, quando existem, da parte da maioria, outro tipo de anseios, às vezes até mais prementes. Eu lembro, por exemplo, que quando estávamos em plena crise, uma das primeiras coisas que tiveram que ser debatidas na Assembleia foram exatamente questões de género, casamentos homossexuais e não sei o quê, quando estava prementes. Isso traz à população em geral um certo sentimento que é aproveitado por esse tipo de movimentos, não é? Mesmo a questão do marxismo cultural, que o professor deu, enfim, a noção absolutamente correta, mas é uma noção que não dá para explicar à população, não é? Quer dizer, explica-se isso, mas a noção que eu acho que existe na população é um bocado aquela do banheiro, aquele tipo comunista, e isso agora não existe muito, mas aqui há uns anos o comunista, como as pessoas lhe chamavam, eram os tipos que a gente só de os ver ao longe já sabia quem eram, não é? Quer dizer, havia uma certa forma de estar, uma certa forma de vestir, e realmente muitas vezes até eram as pessoas que estavam à volta daquilo que se chamava cultura, não é? Hoje, quer dizer, temos de um lado, ainda temos esse tipo de cultura, mas também temos aquela cultura que muitos apelidam de pimba, apelidam não sei o quê, mas que vão ao encontro, repetindo-me, aos anseios da população, que entram numa de dizer, pá, é disto que a gente gosta, agora não venham para cá com essas coisas malucas. Aqui em Portugal não se usa muito esse termo do marxismo cultural, mas usa-se do intelectualidade, dos intelectuais e não sei o quê, são absolutamente apreciados, que eu acho que os intelectuais têm alguma culpa também nisso. Para finalizar, também, como é que se combate o discurso destes movimentos? E também se deve debater com eles ou não, e o que é que se faz nos debates, porque às páginas tantas, como já se tem assistido, não havendo cuidado ou tentando ter-se alguma superioridade moral, normalmente sai-se absolutamente derrotado. E, portanto, deixava para finalizar esta questão, entre as outras que coloquei. Disse. Muito obrigado. Peço desculpa por ter sido muito tempo. Posso, primeiro quero agradecer ao João Cardoso Rotas pela fantástica exposição sobre um tema desafiante. Agora, eu faço o desafio e agora puxo para a zona de conforto, como se costuma dizer.
Qual é a relação, ou causa ou efeito entre a expressividade atual do populismo, que é evidente, e os déficits de direitos humanos? Se não houver mais ninguém, eu também gostaria de colocar uma última questão. Porque o professor mencionou essa questão de que a crise está inerente à democracia. Isso faz lembrar muito o debate ou a argumentação de Laclau e de Chantal Mouffe de que o conflito é inerente à democracia. E queria perguntar esta questão de se acha que, além dos pontos que apontou, pode também se associar, por exemplo, uma noção de democracia com uma sua vertente antagónica, como inerente a esta lógica de populismo, ou pode ser algo mais agonístico, ou seja, no sentido em que não há propriamente uma construção de uma força hegemónica, mas só que não há exclusão das outras opções. Ou seja, se podemos ver isto não numa perspectiva de autoritarismo, mas sim como um diferente tipo de democracia. O professor falou em autoritarismo competitivo. Ou seja, pode ser uma ideia de democracia como democracia antagonística ou como agonística, ou seja, de que há competição, há substituição, mas só que há espaço depois para outras forças hegemónicas imporem um projeto maioritário. Seria isso. Obrigado, Tiago. Enfim, sobre esta última questão que o Tiago levantou, não quero dizer muito. Eu, quando associei a democracia à crise, foi num sentido muito mais genérico do que no sentido, digamos, na noção antagonística da democracia, desta ideia de Laclau e Mouffe, esta ideia neo-schmittiana, etc. Portanto, eu não estava a dizer isso, não era isso que eu queria dizer. Estava a associar simplesmente a ideia de crise como, digamos, ao facto da democracia poder sempre, digamos, reverter-se a si própria, não é? Ou ter a possibilidade de entrar em paradoxo, digamos, sendo, por assim dizer, revertida ou corroída a partir de dentro, como acontece precisamente nos casos do fascismo ou nos casos do nazismo ou das democracias iliberais, como se usa agora o termo, ou dos regimes, digamos, mais estáveis do autoritarismo competitivo, e portanto era nesse sentido mais comum, não estava a explorar o conceito de Laclau e de Mouffe. Em relação à questão do Eduardo, digamos, apesar de tudo, eu manteria a designação de doutrinas precisamente porque é claro que os argumentos políticos, em geral, desencadeiam sempre emoções e estão ligados às emoções. Aliás, uma teoria das emoções sobre os argumentos políticos é algo que tem sido muito trabalhado ultimamente no pensamento político, mas obviamente há aqui uma constante tentativa de apelo à emoção, a uma divisão clássica entre nós e eles, entre nós virtuosos, o povo, as elites e os líderes populistas e depois as elites intelectuais e políticas corruptas, etc. E, portanto, obviamente existe esse apelo, mas o que eu quis dizer é que para além desse apelo existe também um conteúdo doutrinal e esse conteúdo doutrinal realmente vai mais longe do que esse mero apelo e daí desenvolver todas estas teorias, que às vezes são teorias negativas, outras vezes são negativas e positivas, não é, do marxismo cultural, da ideologia de género e por aí fora, não é? E como é que as combatemos? Eu acho que pela via da argumentação, desde logo mostrando o seu caráter conspirativo. E isso é muito importante porque a teoria conspirativa é a pior teoria social e política possível, porque é conceber a explicação da sociedade como concebiam os gregos pré-clássicos. Quer dizer, estão os deuses no Olimpo e mexem os cordelinhos e as pessoas fazem consoante ou procedem segundo os deuses do Olimpo. Isso é uma péssima teoria social. Porquê? Porque
ignora a questão fundamental da epistemologia das ciências sociais, que é a geração de efeitos não intencionais. É claro que podem existir conspirações, e há conspirações muitas vezes, mas os efeitos que elas têm são muito diferentes das intenções, não é? E nós temos as ciências sociais para mostrar, digamos, estudar essas interações sociais e mostrar que os efeitos são realmente muito diferentes das intenções. E há aqui, digamos, uma forma realmente de criticar, consiste em tentar relevar este aspecto conspirativo das doutrinas da direita populista, que é um aspecto permanente dessas teorias e que, do meu ponto de vista, as enfraquece, não é? Se nós soubermos explorar esse aspecto. E por fim, a questão colocada pela Maria João, a relação entre a importância ou a expressividade do populismo e os déficits de direitos humanos. É realmente uma questão muito interessante, porque aquilo que nós vemos em todos os partidos, não é? Populistas que chegam ao poder, é realmente um determinado ataque, um ataque aos direitos humanos, ou aos direitos fundamentais, se quiser, a nível nacional, a nível constitucional, e que é um ataque muito direcionado. Isso é algo que nós só podemos compreender se compreendermos as doutrinas do populismo. Porquê? Porque, reparem, esse ataque é direcionado, em primeiro lugar, a pessoas como nós. É direcionado às universidades, aos institutos de investigação, aos intelectuais. É aí que é direcionado. Vejam o que se passa na Hungria de Orbán. Vejam como Orbán conseguiu liquidar a melhor universidade húngara. Ele conseguiu liquidá-la, não é? Obrigá-la a ir para Viena. E portanto, há um ataque absolutamente direcionado à universidade, à investigação e à ciência. Portanto, isso é interessante nós pensarmos, porque enquanto que, por exemplo, o populismo de esquerda, que eu aqui não falei, muitas vezes ataca mais as elites económicas, o populismo de direita ataca as elites intelectuais. E isso é muito, muito forte. E portanto, o que é que isso se traduz em termos de direitos humanos? Limitações à informação, limitações ao direito de expressão, ao direito de ensino, de investigação, etc. Não é? Isso é muito forte. E nós só percebemos isso se percebemos as doutrinas que estão por detrás e que culpam, em última instância, os intelectuais pela tal tentativa de destruição da cultura ocidental, da cultura tradicional do Ocidente. Da mesma forma, quando nós vemos, quando as comunidades jurídicas e a própria independência do judicial e tudo é atacada, isso também tem a ver precisamente com a tentativa de atacar determinados direitos humanos muito, muito específicos. Ou direitos fundamentais muito específicos e que têm a ver com estas teorias. E o mesmo vale, por exemplo, em relação aos direitos LGBT, em relação aos direitos das minorias, de vários tipos de minorias, não apenas minorias sexuais e por aí fora. Portanto, há realmente uma ligação entre o ataque aos direitos humanos, aos direitos fundamentais e o tipo de doutrinas desenvolvidas por este populismo radical. A minha hipótese é, se nós entendermos bem estas doutrinas, sabemos quem vão ser os alvos. Ou seja, estamos tramados. Muito bem. Ainda há uma última questão, Maria João, ainda temos tempo para isso? Sim, não sei, o João Rosas vai dar uma aula a seguir, portanto eu não queria ocupar muito mais o seu tempo, mas não sei. João, então deixa o seu critério então.
O João que queria colocar uma questão, acho que sim. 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 Pronto. Força, João. Microfone, João. Obrigado. A minha questão relaciona-se com o facto de a posição que é hegemónica, no fundo, na academia, que o populismo é perigoso para a democracia. E eu percebo, e vai no sentido de também de criticar o facto de, embora supostamente haja esta ideia de resgatar o princípio da soberania popular e devolver o poder ao povo, que as elites têm usurpado e que têm negligenciado os interesses do povo, acaba por cair num certo extremismo, porque é este exacerbar desta soberania popular acaba por ser, traduzir-se no fundo no princípio maioritário, e daí tem como tradução, lá está, o facto de se negligenciar direitos de minorias e o caráter liberal da democracia, no fundo, dos direitos individuais, princípios tipo separação de poderes, etc. Mas a minha questão é, o professor falou do facto, o pano de fundo que é terreno fértil, no fundo, para o populismo de direita radical se desenvolver, ser esta crise de legitimidade, no fundo, da democracia, desde a redução da participação eleitoral ou de outras formas, e o distanciamento entre elites e assim. Mas, por exemplo, a questão que o Tiago há pouco até falou nisso, que a Chantal Mouffe levanta e que o Lacla também fala, interessa-me, porque às vezes pergunto-me até que ponto é que, na verdade, o populismo não pode ser bom como uma forma de combater, de resolverem talvez a crise de representação, neste sentido em que, de facto, se calhar, e lá está, desde a crise, desde o momento em que houve a crise, ou de facto mais informalização da governança, ou a transferência de tomar o processo de tomada de decisão para instituições não democráticas, não eleitas, por exemplo, a questão da União Europeia, pela primeira vez os cidadãos sentiram na pele muito esses efeitos maus de decisões que não foram, no fundo, não foram tomadas por governos nacionais, e não houve tanto processo de accountability, de prestação de contas. Então, será que o populismo não pode ser talvez como uma forma de estratégia ao dizer vamos resgatar a soberania popular, de facto, dar mais poder, se não pode, não sei, trazer mais as pessoas sem termos, e ele se calhar não tem de cair necessariamente neste extremismo de transformar a soberania popular neste princípio maioritário. Pode haver, lá está, esta cadeia de equivalências, então, que falava lá só o Lacla e a Mouffe, em que não temos de articular essas teorias da conspiração. Podemos ter populismo, mas articulá-lo com ideias progressistas. Não sei, deixa um bocado nessa questão de saber, porque eu pergunto, porque acho que se calhar não é necessariamente sempre perigoso para a democracia. Não sei, embora também a questão moral também me preocupa, aí é que eu acho que pode haver um perigo, a ideia de ver os outros como inimigos, as elites são definidas como inimigo, ou seja, esta ideia manicaísta, isso aí que é muito do Schmitt, não é? Isso aí sim, acho perigoso. Mas deixa eu falar, desculpa, alonguei muito, desculpa, me interessa muito. Muito obrigado, João. Não, é uma reflexão muito interessante. Tem toda a razão em considerar que há uma relação ambígua do populismo com a democracia, não é? Com certeza que o populismo é, em grande parte, democrático, não é? E muitas vezes, se não faz a transição total para o autoritarismo, pode permanecer democrático e pode ser entendido como uma forma de reenergizar a democracia face a essa crise, não é? Mas, claro, repare, o populismo que eu aqui falei foi um determinado populismo, o populismo da direita, ou populismo da direita radical, não é? Não é esse o populismo de Lacla e Mouffe, não é? Lacla e Mouffe querem opor um outro populismo a esse populismo, mas para isso teremos que falar de outra coisa, teremos que falar do Syriza e do Podemos, até certo ponto, por aí fora, não é? E portanto isso seria uma forma, digamos, de contrariar, aproveitando o aspecto de
digamos, de maior energia para, para a democracia, que é trazido pelo, digamos, por esse apelo populista. Mas eu, digamos, talvez seja muito conservador nisto, mas eu tenho essa preocupação moral que o João referiu, a divisão, o maniqueísmo, a divisão entre nós e as elites, e tenho, tenho a, digamos, grande preocupação com a questão da representação, porque para mim o populismo, seja ele qual for, não só aquele de que eu falei, mas também um contrapopulismo que tentasse, digamos, contrariar este, coloca, digamos, tem grandes problemas para a própria noção de representação, e eu, pelo menos pela, pela minha parte, preferiria ir pela, digamos, para dar maior energia à democracia por um, uma maior reforma e uma valorização do próprio princípio da representação, não é? E em vez de, digamos, apelar a um, digamos, a um populismo de sinal contrário. Mas admito perfeitamente que há, que a relação do populismo com a democracia é ambígua e merece isso, merece ser, continuar a ser pensado para além de Laclau e Mouffe. Obrigado. Assim, resta agradecer a sua apresentação e a participação de todos, as vossas questões. O debate foi extremamente interessante. E agora peço também desculpa à Maria João, porque também contribuí para prolongar a sessão. E pronto, é isso. E também agradecer o convite para moderar. E espero ter estado à altura. Obrigado. Muito obrigado a todos. Então, até breve. Obrigado. Boa tarde. Obrigado. Obrigado. Boa tarde.